Hoje nós estamos na Ponta da Praia, esse bairro também igualmente lindo, no Aquarius Shop e Restaurante. É uma proposta que já vem há 2 anos, com almoços diários de terça a domingo, jantar, happy hour, de graça a vista linda da entrada do Canal da Barra, o Aquário Municipal, nossa atração mais visitada, e pratos de todos os tipos. Camarão à grega com guarnições, camarão à paulista, picanha a carreteiro e uma infinidade de outras opções. Tudo muito bem circundado por vinhos e por chope. Um chope com uma chopeira espetacular, usando nitrogênio, chope cremoso, um chope Brahma, que hoje nós estamos aqui degustando. Drinks, caipirinhas estilizadas com vodka ou com pinga. Venham conhecer a casa, uma boa semana e saúde a todos.